Não pode mais falhar. Três, dois, um. Foi. Miga, começou. Mantém? Olha aqui pra mim. Comunicação. Força. Falando força, não tô força. Isso, eu quero. Eu não senti, tu me diz. Eu digo a você. Tá frouxo. A gente lembra. Quando eu falo que tá frouxo, é porque o meu tá frouxo. Calma aí. Não pensa outra coisa, foca aqui. Quando eu falo que tá frouxo, é porque o meu tá frouxo. Olha a força. E o nosso.